Illusions, Pérola do Atlântico, Paraíso que Conquistou o Mundo, é o enredo aqui da Inocente Belfort Roxo. E a gente veio fazer o quê? Ó, a gente veio conversar com os carnavalês para poder saber um pouquinho mais do enredo. Mas antes, eu quero que você simplesmente se inscreva no canal e ative a notificação para você não perder nenhum vídeo, tipo esse aqui e outros que tem aqui no canal. Você fazendo todo esse esquema, você vai ficar por dentro quando pinta conteúdo novo por aqui. Bom, gente, estamos aqui agora com os carnavalescos, o Marco Antônio e o Cristiano, que vão contar aqui um pouquinho sobre essa Búzios, que eu quero saber como vocês, na Inocente, vão trazer para o nosso carnaval. E já entrando nesse tema, né, é um enredo CEP, mas é um enredo CEP daquele clássico, né, que a gente se acostumou a ver, das coisas que tem, como começou. Então, né, o enredo CEP, né, como você falou, e quando você fala de Búzios, já se dá um prazer muito grande, né? Porque é uma cidade muito bonita de se ver, né? Tudo ali é muito bonito. Então a gente vai resgatar isso tudo através, né, do nosso enredo. E quando você fala de mar, de praia, né, de coisas bonitas, né, o que se remete, né? Muita alegria. E é isso que nós vamos, né, procurar passar no nosso desfile da Inocentes. Né, Cristiano? É um grande... Tem a parte histórica, que também é muito interessante, o início de Búzios, né? A gente tem um entreposto, né, que Búzios era do Rio de Janeiro, a gente tem a parte da escravidão, que era lá onde eles deixavam os escravos quando vinham da África, a gente tem a parte do óleo de baleia, a gente tem os piratas franceses, a gente tem muita coisa interessante histórica de Búzios, para não achar que de repente, ah, vai fazer Búzios, é um CEP, vai falar só das praias. Então a gente tem toda uma história, tem um processo de crescimento da cidade, a evolução, a importância que ela tem para o estado do Rio de Janeiro na época do Império, depois quando ela troca e passa pelo período Brigitte Bardot e que vira uma cidade turística, né, que hoje ajuda bastante a cidade, tudo que tem de turismo. Ele hoje tem uma política muito preocupada com a preservação, né, o turismo, mas que tem a preservação do lugar, que a gente tem a visitação, tem tudo, mas a gente preserva esse lugar. Então é a grande península, né, do Atlântico, e é tida como a pérola do Oceano Atlântico, banhada pelo Mar do Atlântico. É bem interessante o enredo, vocês vão gostar da pegada. Vocês estão falando, assim, pelo que a gente já deu uma olhada, a gente já imagina, né, cabeça, muito essa questão de ser muito colorido, muito alegre, muito pra cima. O trabalho tá no começo ainda, mas como que vocês estão pensando isso? Tem essa alegria no que a gente vai ver de fantasia, de carro, de... Olha eu tentando fazer spoiler lá da frente. Tem. É escola, bem alegre, bem colorida. Ela vem bem colorida, bem alegre. Vocês podem esperar uma Inocente bem diferente dos outros anos que ela vem. Uma pegada diferente, um visual diferente. Vocês vão ver uma escola... A união Marco Antônio Cristiano Bara, né, vai dar um... Vai dar bons frutos. Até porque a gente já trabalhou junto, a gente se conhece há muito tempo. Aí a gente se reencontrou agora de novo. Então eu acho, né, que vai dar uns bons frutos. Um bom, né, casamento. Um bom casamento. A gente tá em lua de mel, né? Só não pode vir o divórcio antes do carnaval, gente. E vocês vão ver, assim, um carnaval bem interessante aqui, ó, muito colorido, né? Colorido, as cores cítricas, tem bastante coisa legal. E ao mesmo tempo bem luxuoso, um carnaval com muito requinte. Bem vestido, luxuoso, com uma pegada moderna. Grande. Volumoso, mas sem deixar uma qualidade que é minha, tanto do Cristiano, que é o luxo. Vai ter um patrocínio luxo aí, gente. Luxo visual. Não é o luxo financeiro. É o luxo financeiro. Interessante que eu tava lendo no texto que vocês mandaram, que é essa coisa do ecoturismo, que vocês também vão falar, né? Isso. Queria que vocês falassem um pouquinho sobre isso. A gente tem uma ligação lá com os projetos que a gente andou observando na pesquisa, né? A prefeitura hoje é muito preocupada com essa coisa de não deixar destruir, né? De estar preocupado o tempo inteiro que eles têm o turismo ligado à preservação. Se tem turismo que não preserva, não existe o turismo. Eles cortam na hora e a coisa não funciona. Então a gente vai mostrar na avenida uma forma de... até como exemplo para outros lugares que tenham esse sistema de turismo, né? Então, a gente tem outras cidades ali em volta que a gente sabe que tem Arraial do Cabo, tem todos os outros, a gente ter essa preocupação para que a gente preserve isso para as próximas gerações, senão daqui a pouco a gente não tem mais uma praia, não tem mais a vida marinha, a gente não tem mais vegetação, a gente não tem mais nada, a gente está vivendo aí tudo isso
com a história do índio, da Amazônia, né, que a gente vê o povo chegando, destruindo tudo, não tão preocupado com nada e não sabe do amanhã. A gente está hoje aqui, mas a gente não sabe se a gente não preserva mais, se amanhã a gente tem ar para respirar. Então eles têm essa grande preocupação. A gente vai destacar isso no final do desfile, a gente vai mostrar que o ecoturismo é muito importante para a preservação de Búzios e de outros lugares. E isso vai ser uma pegada para a gente dar um exemplo, né, para outras cidades, de que como a gente pode fazer turismo preservando. Engraçado que essa questão, né, até falado muito hoje no carnaval, até principalmente aqui na Série Ouro, sobre esse lance de reciclar, de reaproveitar, né? Então você vê que é o carnaval também falando sobre isso, mas também fazendo isso. Isso, né? Aí, a gente vai ter essa preocupação e tem algumas coisas que a gente vai mostrar plasticamente, que é uma forma de também reaproveitar, reciclar, mostrando que aquilo que sai de lá, que não é reaproveitado de uma forma, é de outra dentro do carnaval. Ó, gente, quero saber agora de vocês. O que vocês acharam do enredo? Coloque aqui nos comentários. E a gente quer saber as suas expectativas, o que você espera, o que você quer ver também, né? Isso aí. A gente vai ler, o pessoal da Inocentes vai ler. E aquele nosso combinado, né? Curta esse vídeo também. Deixa aquele like maroto, pro YouTube saber que vocês gostam da gente. Compartilha, hein? Joga aí nos grupos, manda pra todo mundo ficar por dentro aí do Isso enredo. Aí, vamos pra Búzios. Vambora. Ó, tá ali já o ônibus esperando a gente.